Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, comigo está, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. Convido todos vocês a acompanhar aqui mais um vlog do meu dia. E também já lhe convido, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscrever aqui no canal, fazer parte da nossa família, tá bom? Aperta no botãozinho aqui, que não é mais vermelho, né? Não sei se no seu atualizou agora o nomezinho preto que fica aqui abaixo. Clica no sininho também, que cada vídeo novo que eu postar aqui no canal, vocês vão receber a notificação, tá bom? Acabamos de tomar café por aqui, minha gente. Agora eu vou limpar o fogão. Colocar o almoço no fogo, né? Oi! Hoje levantei um pouquinho mais tarde, gente. Agora já são 9 horas. Então, eu vou primeiro fazer isso aqui, né? Vou limpar o fogão, colocar o almoço. Depois eu vou organizar a casa. E eu já coloquei meu almoço quase todo aqui no fogo, já tá quase todo encaminhado. Tem feijão que eu acabei de colocar. Ali vem arroz, que já tá fazendo também. Aqui é o leite que eu fervi. E aqui também tem um macarrãozinho que eu coloquei na água. Aí falta só, vou tirar o peixe da geladeira. Hoje vou fazer um peixinho frito. E o peixinho tá aqui, minha gente. Isso aqui é a tilápia. Eu já deixei cortadinho assim, ó, porque eu gosto de fritar os pedaços, né? Esses cortes que a gente faz aqui é pra pegar o sal melhor, né? Pegar o temperinho melhor. Porque o sal não entra no couro aqui. Entra no outro lado. Então, fazendo isso aqui, ó, dá pra entrar melhor. Aqui eu vou só lavar de novo, tava na geladeira. Temperar com salzinho. Quando eu vou fritar o peixe, não gosto de, assim, encher de tempero, não. Eu gosto, coloco um salzinho, às vezes uma pimentinha de reino. No máximo um alho também pra dar um gostinho e pronto, né? Frito só assim mesmo. Menos tempero pra fritar é melhor, porque a gente sente o sabor, né? Natural do peixe. Meu peixe já está fritando, gente. E aqui eu estou fazendo já o temperinho do macarrão. Aquele macarrãozinho simples que eu sempre gosto de fazer. Estou refogando aqui a cebola e o alho na margarina. O macarrão já tá ali, já escorri. Eu já vou trazer pra colocar aqui, porque já tá bem douradinho aí. Nossa, já coloquei o macarrão aqui. Joguei umas folhinhas de coentro aqui também, que eu gosto. Aí, antes de jogar o macarrão, eu sempre gosto de jogar também uma pitadinha de colorau. Pra vocês verem que fica mais... Dá uma corzinha no macarrão, né? Não fica aquele macarrão tão branco. E pronto, o macarrão tá pronto. Agora é só guardar o peixe fritar. E o feijão também, ó. Já começou a ferver, pegou pressão. O arroz aqui também já vou desligar o fogo. Já tá pronto. Agora é só aguardar o feijão cozinhar pra temperar. E o peixe fritar aqui. Vou pegar uma tampa aqui pra cobrir.
Enquanto o almoço terminando de ficar pronto ali, minha gente, eu vou lavando logo essa loucinha aqui, ó. Que pelo menos eu tô mais próximo aqui, porque se eu for fazer outra coisa, eu me desligo do peixe queima. Pronto, minha gente, louça aqui, plim. Almoço também, já terminei, né, já fiz tudo. E agora partiu casa, né, minha gente. Ó, pra ali tá tudo bagunçado ainda, tá fechado ali ainda, mas vou organizar agora. Minha gente, já tô organizando a casa aqui. Aí, essa rede eu não vou nem poder desarmar agora, porque olha só. Olha pra aí. Desde a hora que eu tava fazendo almoço, que já colocou ela aqui, ó. Dormiu, não tá nem aí, ó, pra vida, ó. Ó. Tá aí, ó. Liga pra nada. Eu vou deixar aí. É, minha gente, agora eu vou almoçar. As crianças já almoçaram. Já dei um almoço pra Laurinha também. Agora é minha vez, né? Até que o almoço que vocês viram que eu fiz, né? Minha gente, já são mais de 5 horas já. Olha o céu se pondo lá, ó. Eu vim aqui agora no terreno, que eu vim jogar uma aguinha aqui. E mostra, ó, como é que tá aqui o chão, gente, ó. Deu... Tem uns 2 dias que teve... 3 dias aí atrás que deu... Choveu, né? 3 noites seguidas. Aí começou de novo, ó. Basta dar uma chuvinha que o mato começa a apontar. Aí tem que começar a dar uma outra limpadinha, senão vai começar a crescer tudo de novo, ó. Tem cheiro de mato. Aquela mata aqui do lado, né, como eu falei pra vocês. O pessoal queimou aqui, atearam fogo, né. Aí limpou assim, né, porque daqui a pouco o mato cresce de novo, né. A cidreira que tinha queimado com a quintura, mas ó, como ela tá bonitinha de novo. E o capim santo também. Aí, minha gente, ó. Só esses 2 pezinhos de tomate que tinham restado aqui, ó. Mas ó, como é que já tá também. Tá vendo? Esse ainda tá vivo, mas provavelmente vai morrer também. É como eu falo pra vocês, ó. Tá vendo? A terra ainda tá um pouco molhada. Conseguiu? Tá bom. Ó, de ontem, que eu vim aguar mais, não tem jeito. Aqui é um pezinho de pinha. Esse aqui. Esse aqui, ele fica assim, gente, porque ele não depende de muita água pra crescer, não. Nem pra ficar, pra se manter vivo, né, na verdade. Por isso que ele tá verdinho assim. Ó. Coqueiro com as palhinhas tudo queimada. O pezinho de abóbora aqui morreu, né? Ó, o pezinho de limão tá bem grandinho também, gente, ó. O de abóbora daqui também, ó, ele tinha morrido, só que ele começou a brotar de novo. Aquela, tinha uma coisa bem grande até ali, morreu. Aí ele começou a brotar de novo. E esse caju tá enorme, gente, também, ó. Tá crescendo bastante. Ó, essa galinha aqui tava bem grande, onde ele já tava chegando, ó. Aí quando começou aqui, esse tempo quente morreu. Aí ele começou a brotar de novo aqui, ó. Aí vamos ver, ó. Até a florzinha tá botando aqui. Vamos ver se vai segurar dessa vez, né? Porque nessa ali já tinha uma abobrinha já pequenininha. Mas aí ela murchou, morreu também. Pezinho de acelora aqui também. O outro de manga tá bem alto também já. O de...
O de seriguela também pegou, gente, ó. Aquela galinha que eu tinha colocado aqui, ó. Tá vendo? As galinhas já estão tudo grandinhas já, as que tava saindo, ó. Como é que tá aí, ó. Pra cá também a grama, gente. Só não morreu a do pezinho do... Que fica bem no pé do tronco ali, do pé de manga. Porque eu tô sempre jogando água lá e é mais frio, né? Também fica na sombrinha. Mas pra cá, ó. Como é, já secou tudo a grama. Com tudo tempo quente. Aqui o pezinho de laranja. E aqui essas plantinhas foi o que encontrei, gente, ó. O pessoal sempre, quando pôr das plantas, eles jogam aqui, ó. Nesse terreno aí da frente. Aí ontem eu peguei essa ali ontem, essa aqui não, essa aqui já faz dia, já pegou inclusive, ó. É uma plantinha, eu peguei e deixei aqui mesmo. Essa aqui, eu acho ela bem bonitinha, ó. Só não sei se ela vai pegar aqui, né? Ela é bem parecida com a samambaia, né? Mas só que ela cresce pra cima. Ela não fica jogada. Ela tá assim um pouco, acho que tá murcha, né? Que foi tirado. Só que esse aqui eu peguei com raiz ali. Aí eu não sei se vai pegar aqui. Mas a folhinha dela parece um pouco com a samambaia. Só que é maior, tá vendo? Que quebrou aqui. Eu achei um Vou deixar aí pra ver se pega, né? Vou já jogar uma aguinha aí no tronco. E sobre a construção aqui, minha gente, só pra atualizar vocês também, né? Porque faz tempo que eu gravei. A gente ainda não fez o telhado. Estamos aguardando essa semana, a gente falou que vai tirar um dia essa semana para vir, porque esses dias foi bem corrido assim para ele trabalhando, né? Aí ele vai ver se essa semana ele e o rapaz, né? O Pedro, ele vai tirar um dia para vir fazer. A madeira tá todinha aqui, a telha tá aqui. E eu bem ansiosa, minha gente, só cobrando a ele, só cobrando para poder ele vir. Né, pra fazer logo esse telhado. Não é nem tanto é por conta também da madeira, né? Que não pode ficar muito tempo ali, igual choveu esses 3 dias, aí corre risco também de empenar e tudo. Mas é como ele falou, minha gente. Ele não pode abandonar o serviço dele. Enquanto tiver aparecendo, ele tem que ir, né? Aí desde quando a gente comprou a madeira, graças a Deus, não tem faltado serviço. Aí ele tem que ir todos os dias, né? Não pode faltar. Mas aí, toma. Aí ele falou, né, que vai vir com o menino essa semana aí. Se Deus quiser, essa semana aí, qualquer coisa, se der certo, aí eu vou gravar e atualizo vocês também sobre aqui também, sobre a obra. Mas é isso, minha gente. Vou descendo pra casa, já tá escurecendo já. Minha nova morada. Vai ficar uma vista linda dela aqui, bem destacada. Ela fica bem em cima da ladeira ali, ó. Mas é isso, minha gente. Aí eu já vou me despedindo de vocês por hoje. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aqui um pouquinho do meu dia. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.